Doutora, a mocinha nova chegou. Olá, tudo bem? Pode ficar à vontade. Pode deixar que eu encosto. Tudo bom com você? Qual é o seu nome? É Carmen Lúcia. Carmen, vou te chamar de Carmen. Você que é auxiliar, né? Isso. Você já tem experiência em necrotério? Eu sou técnica de imobilização, mas eu estou procurando alguma coisa na área de auxiliar. Ah, de auxiliar. É. Mas você já trabalhou em necrotério? Não. Não? Vamos fazer o seguinte, eu vou pedir para você vestir o jaleco. Fica à vontade, tá? Eu tenho que só resolver um assunto aqui na sala, ao lado, tá. Mas eu já venho. Já coloco? Pode colocar, por favor. Fica à vontade, eu já volto, tá? Doutora, o pessoal do estágio chegou. Olá, tudo bem? Podem ficar à vontade. Bom, pessoal, vocês já têm experiência em necrotério? Não. Eu não. Não? Primeira vez que vocês entram num necrotério, é isso? Isso, isso.
Então, eu vou pedir para vocês colocarem o jaleco, tá? É, eu tô na sala ao lado, vou deixar vocês se vestirem, mas qualquer dúvida, só me chamar. Eu já volto, tá bom? Tá. Obrigada, fiquem à vontade.